save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. With you I feel like breaking rules. On the edge looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us too. Playing around without a clue. On the edge leaning out. With us it's all or nothing. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag.
give up, I'm out of luck. Been looking everywhere, it doesn't make sense, no. So bring it back. Cause I need you on the dance floor, 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Gente, ontem nós saímos para comprar alguns materiais de construção e eu passei também na quitanda do irmão, Carlinho, que é um irmão que é amigo do meu esposo. E a gente comprou batata, tá aqui batata, comprei bastante tomate, ainda tem mais aqui, ó. Então a gente pegou fruta lá, peguei graviola, essa aqui a gente abriu ontem, ainda tem outra ali. Ó, tem mais essa graviola aqui. Peguei uma caixa de bombom, que já voou ontem mesmo, esse biscoito. E a gente foi numa madeireira pra comprar as madeiras, né, pra cobrir a área de serviço. E lá vendia puxadores, essas coisinhas assim pra... puxador de armário, de guarda-roupa, de tudo, gente, que tem lá. E também tem esse negocinho aqui, ó, que é de botar dentro da gaveta, que é organizador de talher. Aí eu peguei esse aqui pra colocar no armário, que vai ficar debaixo da pia. E peguei também os puxadores, gente, ó. Escolhi esse aqui, ó. Aí peguei três desse tamanho assim para as gavetas. E peguei do mesmo, só que maiorzinho, para as duas portinhas que vai ter. Compramos essa madeira aqui, ó, que tá aqui no quintal, porque tem que ficar bem retinha assim para não empenar. E é para fazer a coberta aqui da área de serviço. O dia hoje tá lindo, hoje é domingo, né, eu pensei que ainda que os pedreiros vinham, porque ontem eles vieram, mas foi só chuva, a gente saiu só pra comprar as coisas, porque não tinha como eles trabalhar. Então eu creio que eles só vêm amanhã mesmo, mas o dia tava lindo pra eles trabalhar hoje. Tá lindo, lindo o céu. Compramos, ó, 5 sacos de cimento e 3 de cal. Que é pra esses cal é misturado com cimento pra fazer reboco, né? Pra dar liga. E vocês lembram, né? Que eu mostrei essas telhas que eu tinha comprado pra colocar na coberta da área de serviço, gente, ó. Essas telhas são bem carinhas. Mas o pedreiro disse que a gente ia gastar muito mais madeira do que aquelas que eu mostrei lá pra vocês. Porque essa daqui, pela largura dela, ia gastar mais madeira. Então, gente, a gente comprou essas daí, ó. Tem, aí tem 7. Eu já tinha 5 aqui pra completar. E a gente pegou 7 dessa massinha. Não vejo a hora, gente, de fazer, né, a coberta da área, o reboco, o piso. Não vejo a hora. E aqui ainda tá assim, ó, o reboco. Na foto tem esse detalhezinho aqui pra ir pra frente, rebocar a frente, pra gente poder colocar o nosso portão, tão sonhado portão. Alfredo tá aqui, né, Alfredo? Tá bem melhor, graças a Deus, né, neném? Dormi melhor, minha gente, só emagreci muito. Minha mãe vai comprar uma vitamina pra mim, pra eu engordar de novo, pra eu ficar bem fortinho de novo, né, Alfredo? Né, amor? Tô melhorzinha, gente, minha patinha tá bem mais sequinha, né, mãe? Ele é tão carinhoso, gente, esse gato. Gente, meu esposo ainda tá dormindo, porque hoje é domingo e é folga, né? Então eu deixei ele dormir bastante. E as crianças também, ó, estão aqui no quarto dormindo. Gente, lavei toda a louça. Tinha pouca, porque foi só do café de ontem à noite. O cooktop tá assim. Eu não vou caprichar na limpeza dele, porque eu vou fazer almoço daqui a pouco. O almoço de domingo. E a mesa também, eu dei uma limpadinha. Então é isso, migas. Vim aqui encerrar esse vídeo. Eu sei que ficou bem curtinho, mas eu vou fazer vídeos maiores, tá bom? Vou agora tomar um banho, tomar um cafezinho. Vou lá na feira, porque eu preciso comprar abóbora, porque eu tenho um pouquinho aqui. Eu quero fazer hoje à noite um creme de abóbora. Então eu preciso comprar abóbora e bacon, porque o pouquinho que eu tenho aqui não vai dar. Então é isso, vou encerrar o vídeo por aqui, também vou fazer almoço, né? Então, eu vou gravar aí
para um próximo vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Não esquece de deixar o seu like, de se inscrever se ainda não é inscrito, de ativar o sininho e me acompanhar lá no Instagram, que eu tô sempre esperando vocês por lá, tá bom? Um enorme beijo, um ótimo domingo para vocês, um ótimo início de semana, que Deus abençoe, que essa semana seja abençoada, maravilhosa, em nome de Jesus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.